Oi, turma linda, tudo bem? Bom estar com vocês aqui no canal Wash Baby mais uma vez, trazendo as novidades, ou às vezes nem novidade, porque muita gente grava a mesma coisa do que eu vou gravar aqui para vocês, mas para mim é novidade porque está no meu canal. E se você gostar, não esquece de dar aquele joinha que eu preciso, se inscrever aqui no meu canal, aqui embaixo, bem aqui embaixo, onde tem a parte vermelha aqui, tá vendo, ó? Dessa cor aqui. Então, onde você pode clicar, se inscrever e continuar comigo. Não esquece de ativar o sininho para você continuar também. Bom, mas eu vim falar sobre Ruby Rose, tá? Eu não vou enrolar muito no vídeo. Eu vou falar para vocês que eu tô experimentando hoje uma das bases no meu rosto. Tô o cabelo para trás para mostrar. Que assim, eu maquei de manhã e fiquei o dia inteiro com ela experimentando, suar. É o teste da água que o pessoal fala, né, que é suar. E ela deixou o toque aveludado, que é uma das bases, que foi lançada duas em formato diferente, ou fixação diferente, ou substâncias diferentes, que possam estar aderindo mais à nossa pele. Então, para você que procura, que está iniciando, qual base eu devo usar na minha vida? Então, você já sabe, pode procurar, que é uma das bases baratinhas, Ruby Rose, custa na faixa de 17, 18 reais. E você pode encontrar em qualquer perfumaria. Então, você procura o número da sua cor, que no caso eu vou mostrar duas para vocês, tá? Eu usei hoje a Ruby Rose Base Líquida Natural Look número 1. Essa aqui. Número 1. Viu? Ela tem essa ilustração aqui em degradê, assim ela brilha bastante. Eu não sei se dá para vocês verem. Curta cor, né? E também tem esse outro que eu não experimentei, mas eu já recomendo pra vocês, porque ela também é uma base nova da Ruby Rose, que eles mudaram o estilo, confeccionaram diferente, né? O design da embalagem é uma base líquida, soft, matte. Ela dá um efeito de toque mais seco. E assim, pra você que tá iniciando, é legal. Eu uso a número 1, você tá vendo? Número 1, porque a minha pele é bem branquinha. Pra aderir, eu comparo muito com o colo do peito com o rosto. Aí você pode acertar a sua base que você vai usar no seu estilo, no seu cotidiano, no seu dia a dia. E o batom também é Ruby Rose, tá, gente? Só que eu não tô com ele aqui pra passar o número agora. Mas pra quem gostou, depois é só perguntar aqui, deixando no comentário, que aí eu falo pra vocês. E também recebi aqui dois iluminadores, um prata da Ruby Rose também. Eu experimentei hoje, deu uma boa iluminada nessa região. Iluminou até demais, eu tive que apagar um pouco. Esse aqui, ó. Eu gostei, eu vou abrir pra vocês verem, porque eu já tirei as embalagens. Ó, como que ele é. Um toquezinho, ele já dá aquela iluminada. Aí você tem que passar com esponja. Eu vou passar com o dedo pra vocês verem. Ele dá uma bela iluminada onde você quer, que é a região da zona T. Aqui, né? E nessa parte aqui que vocês podem estar usando, ó. Um pinguinho é o suficiente para poder já dar aquela nuance diferente. Se você gostou, tem mais uma cor aqui também, que é um nude da cor da pele. Vou abrir rapidinho aqui para mostrar. Se você gostou, não esquece de dar aquele joinha, de compartilhar nas redes sociais e continuar comigo.